SOS Mulheres por Michelle Vernier, que quer dizer o segredo de ouvir o subconsciente. E nesse canal nós falamos de assuntos específicos, eu dou dicas, tem meditações e juntas nós ajudamos umas às outras a lidar com as adversidades da vida de uma forma diferente. Então em março nós vamos iniciar uma nova série voltada para mulheres que se separaram. Vamos falar de assuntos específicos, eu vou dar dicas de como desapegar da dependência emocional, vamos compartilhar experiências e esses últimos meses foram meses de um grande aprendizado e de experiências incríveis e eu vou compartilhar com você lá. Então, fica ligada nas novas postagens, porque tem muita coisa boa, tem muita novidade que eu quero compartilhar com você. E depois desse vídeo eu vou deixar uma palhinha do que a gente vai assistir lá em março, ok? Então inscreva-se, compartilhe com as suas amigas, vem comigo, curta, deixe seu comentário e nos vemos então nos próximos vídeos, onde eu vou te contar quando que essa nova série vai iniciar. Até mais!